Eu andei procurando caminhos pra poder andar. Só achei quem me desse desprezo, eu não tinha alegria. Sozinha, eu achei o meu mundo vazio, ninguém pra amar. Quantas vezes amigos bateram as portas pra mim? Eu queria uma ajuda, um alívio pro meu coração. Foi aí que Jesus me tocou de uma forma tão bela, sincera. Me ergueu, me tirou deste mundo da pura salvar.